Esse acidente ele foi ontem à noite e aconteceu nesse local onde nós estamos. Acabamos de chegar aqui no quilômetro 110 da BR-232, que fica já perto do distrito de Encruzilhada de São João, no município de Bezerros, no agreste do estado. Esse carro aqui, que vocês estão vendo, ele veio parar numa área de uma fazenda. Nele estavam quatro pessoas que estavam indo para a cidade de Belo Jardim, que também fica no agreste. Dentro do veículo estava o pré-candidato a deputado federal e filho do deputado federal Mendonça Filho, ele que foi identificado como Vinícius Mendonça, tinha também um assessor, um motorista e um advogado. Dessas quatro pessoas, duas acabaram morrendo. As pessoas que morreram foram identificadas como Edson, que seria o motorista, e também o advogado, identificado como Rodrigo Albuquerque. O Rodrigo, ele é amigo, ele era, né, amigo do Vinícius Mendonça desde criança. Desde infância, os dois se conheciam e o Rodrigo também prestava serviço para a família. Essa informação que foi repassada pela Polícia Militar de Pernambuco e também pela Polícia Rodoviária Federal. A gente está mostrando ao vivo as imagens dessa caminhonete. A gente consegue perceber nas imagens que ela está completamente destruída. De acordo com as informações que foram repassadas pela Polícia Rodoviária Federal, esse carro ele teria capotado várias vezes aqui na BR-232. As causas desse acidente ainda são investigadas pela equipe da Polícia Civil de Pernambuco. A gente percebe que tem muita destruição lá dentro. E o que acontece? Quando o acidente aconteceu, os policiais rodoviários federais falaram pra gente que o próprio Vinícius Mendonça, ele conseguiu ainda pegar o celular e pedir ajuda, pediu socorro. Ele e uma outra pessoa, um outro ocupante, identificado como Rodrigo Mota, ainda foram levados conscientes para o hospital aqui mesmo de Bezerros, que é o hospital mais próximo, e em seguida foram transferidos para uma unidade de saúde no Recife, para um hospital particular. Já os outros dois ocupantes acabaram morrendo na hora. E os corpos, eles foram levados para o Instituto de Medicina Legal, o IML, que fica na cidade de Caruaru, que é o IML mais próximo.